Galerinha, pegue agora itens de graça no Roblox. Salve, salve, rapaziadinha, aqui quem fala é o Magal. E galera, no vídeo de hoje, mano, eu tô aqui num mundo onde supostamente ele dá alguns itens do Roblox totalmente de graça pra gente utilizar, velho. E pelo que eu tô vendo, ele dá tipo um teletransporte pra gente ir até onde é o evento. Ó, tipo aqui, ó, complete all the questions. Ó, aqui ele tá falando, complete todas as tarefas do jogo e go the stage, dress up and pull together. Aí, e a gente vai acabar ganhando esse óculos aqui super estiloso. Olha que óculos maneiro, rapaziada. Mano, que da hora. Nossa. Será que ainda tem esse evento da Avance? Porque eu quero essa mochila agora, rapaziada. Mano, olha isso, que estilosa. Ó, tem até uma touquinha, velho. É uma touquinha? Ai, que da hora, mano. Mano, vou acabar indo nesse evento da Avance pra pegar esse item, velho. Olha, tem vários itens aqui que eles estão mostrando, rapaziada. Aqui é os itens de graça da loja. Aqui é pra tirar as roupas. Ah, ele mostra vários itens, até a sopa, velho. Ó, as carinhas também, mano. Ah, que bacana, esse mundo é tipo pra gente pegar todos os itens gratuitos que tem no... Eita, nós, que isso? Ai, que da hora, velho. É pra gente pegar todos os itens gratuitos que tem aqui no... No Roblox, velho. Que maneiro, rapaziada. Nossa, olha essa carinha, que da hora. Nossa, velho, que bacana, cara. Mano do céu, rapaziada, achei super da hora isso aqui. Ó, tem até os cabelinhos. Esses cabelinhos aqui eu já peguei, velho. Esses cabelinhos aí eu já peguei. Esses aqui eu não gostei tanto. Vamos ver que mais que tem aqui, velho. Ó, dá pra pegar o capacete da NFL. Aqui, não sei que evento é esse, mas é até que bacana os itens, mas não gostei tanto não. Aqui é o da Nike, que eu acabei pegando a mochilinha já. Eu peguei esse boné também. Aquele ali eu já peguei. Aqui é o quê? Item, que isso? Nossa, que da hora, velho. Ó, dá pra pegar isso aqui também. Dá pra mim virar essa guria. Nossa, que maneiro, cara. Mano, que da hora. Deixa eu ver esse outro carinha aqui. Deixa eu ver como que ele é. Mano, que da hora esse personagem, rapaziada. Véi, tem muita coisa aqui que dá pra pegar. E eu nem sabia, galera. Nem sabia que dava pra pegar tanta coisa. Olha os bonequinhos, véi. Mano, esses bonequinhos tá bem da hora. Ó, tem uma mochila aqui. Ah, essa mochila aqui é da hora. Essa mochila é da hora, rapaziada. Ó, tem até essa armadura. Nossa, que da hora, mano. Oxe, que isso? Que da hora, cara. Que isso? Mano, tem muito item da hora, rapaziada. Tem muito item que dá pra gente pegar. Me tornei o tigre, cara. Meu Deus. Isso aqui é o quê? Ah, isso aqui é do Jurassic Park. Nossa, mano. Olha, esse bonezinho aqui é bacana, galera. Olha, essa mochilinha também é da hora. Aqui já não sei que item que é. Isso aqui é uma mochila? Nossa, essa mochila, galera. Mano do céu. Mãe, eu tô colocando é tudo, velho. Porque tudo aqui é da hora. Ó, a mochila de foguete, velho. Que isso? Ah, que maneiro, mano. Deixa eu pegar aqui. Ah, que da hora, rapaziada. Mano, muito diferenciado, galera. Eu achei muito, muito incrível. Porque dá pra gente pegar, tipo, várias coisas aqui, cara. Que da hora, velho. Mas enfim, rapaziadinha, antes de eu continuar mostrando os itens pra vocês, eu vou desafiar vocês a fazer o desafio dos 5 segundinhos, que é o quê? Vocês terão que deixar seu super likezão, compartilhar o vídeo pra um amigo seu, e se você for novo no canal, vocês terão que se inscrever e ativar o sininho em 5 segundinhos. Será que vocês conseguem? Bom, boa sorte a todos e bora lá. 5, 4, 3, 2, 1, acabou o tempo, rapaziadinha. Então, se você conseguiu, deixe aí nos comentários. Eu consegui. E, rapaziadinha, se vocês querem participar de sorteios mensais, se tornem um membro do canal, vale muito a pena. Porque são sorteios de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdos exclusivos do canal. E pra quem for inscrito e não conseguir se tornar um membro, não tem problema nenhum, porque eu faço sorteio lá no meu Instagram, que é @magalzinhoypsontem. Então já corre lá, já me segue, porque sempre que tiver sorteio lá, vocês vão conseguir participar, beleza? Mas enfim, rapaziada, bora continuar aqui, vendo?
Ó, tem até promo code, cara. Que da hora, rapaziada. Olha isso. Mano, que da hora, velho. Mano, isso aqui é muito diferente. Olha isso daqui. Nossa, cara, que da hora, rapaziada. Primeira vez que eu vejo um mundial onde ele coloca todas as roupas que dá pra pegar gratuito aqui no Roblox, velho. Primeira vez que eu vejo isso e tem muita roupa da hora. Olha isso daqui. Mano, essa aqui é. Mano. Eu vou precisar colocar essa roupa. Ué? Ah, não dá pra mim ver a roupa, cara. Eu só queria ver, mano. Ah, que pena. Mas enfim, vamos continuar aqui, ver o que que a gente encontra mais interessante. Ali é o do Stranger Things. Ali também é da hora, parece, ó. Esse daqui eu acabei pegando. O Demon Gorgon eu não acabei pegando, não sei por quê, velho, mas. Qualquer dia eu pego. É que da hora, eu coloquei. Nossa, esse daqui, que da hora, velho. Nossa, cara. Eu queria ter pego esses itens, mas infelizmente eu não consegui, velho. Eu fiquei bem triste de não ter conseguido. Mas enfim, bora continuar aqui nossa jornada. Isso aqui é do quê? Insomniac World Party. Ah, isso aqui eu não achei tão da hora. Ah, aqui tem o quê? Aqui acho que é chapeuzinho. Vamos ver. E aqui é boné. Deixa eu ver esse boné do Roblox. Ah, esse boné aqui eu não achei tão da hora, não. E ó, aqui no mundinho, nesse mundinho aqui, eles avisam como que a gente consegue pegar os itens, tá? E tipo, mano, esses mundos aqui é muito bom pra gente pegar vários itens gratuitos. E ó, aqui já tá vindo novos eventos pro começo do ano que vem. Então, rapaziada, eles já estão construindo uma nova plataforma pra, tipo, notificar quando vier novo item. Então, galera, entrem nesse mundinho, joguem um pouco. Porque, véi, vocês vão curtir bastante, beleza? Olha isso, véi. Até isso aqui, não sei nem pra que serve, mas beleza. Ah, isso aqui tem que comprar, velho. Ah, tem algumas coisas que tem que comprar, rapaziada. Mas outras coisas a gente pega totalmente gratuito através desse mundinho, porque ele, tipo, mostra onde que dá pra pegar as coisas. Ah, mano, olha essa mochila, cara. Que da hora. Mano, que mundo top, rapaziada. Que mundo top, de verdade. Eu gostei bastante porque ele traz muita coisa. Ó, até as roupas aqui com negócio, ó. Deixa eu clicar pra vocês verem. Ó, aqui ó, dá pra pegar de graça, tá? Aí vocês vêm aqui, clica nas que vocês querem. Acho que só chegar. É, você tem que clicar pra vocês comprarem. E é tudo gratuito, tá, rapaziada? Nada que a gente vai ter que pagar. Felizmente, né? Porque, tipo, se tivesse que pagar seria bem chato. E, mano, todos os itens aqui vocês conseguem pegar através de missões aqui, ó. Tem algumas que são missões. Tem outras que são missões também. E tem outras que é só entrar no negócio que vocês conseguem. Aqui tá explicando cada item como que a gente consegue pegar. Então é só vocês traduzirem no tradutor que fica bem simples, beleza? Mas enfim, rapaziada, o mundinho vai estar na descrição caso vocês queiram jogar, entrar e pegar os itens. Então fiquem ligados aí na descrição. Também, galerinha, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de deixar seu super likezão, compartilhar o vídeo para um amigo seu. E se você for novo no canal, não se esqueçam de se inscrever e ativar o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos. Lembrando que sai 5 vídeos por dia, todos eles de Roblox. Ou seja, se você gosta de Roblox, vale muito a pena se inscrever e ativar o sininho. Também, galerinha, se vocês querem participar de sorteios mensais, se torne um membro do canal, vale muito a pena, porque são um sorteio de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdos exclusivos do canal. E para quem for inscrito e não conseguir se tornar um membro, não tem problema nenhum, porque eu faço sorteio lá no meu Instagram, que é @magalzinhosontem. Então corre lá, já me segue, porque sempre que tiver sorteio vocês vão conseguir participar. Inclusive, a grande surpresa para vocês é que esse mês terá sorteio. Então já corre lá, já me segue, porque assim que eu postar a foto oficial, vocês vão conseguir participar desse sorteio super incrível de Robux gratuito, beleza? Mas enfim, rapaziada, a palavra secreta vai ser itens. Quem comentar itens vai estar tá concorrendo a 400 Robux. Também eu vou deixar meu super like, não, meu super meio, e vou responder todos vocês, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um beijo, um cheiro, um abraço, é nóis, fui!